Lamborghini. Beleza? Bonita cor, hein? Olha o branco, é tipo um branco pérola. Esse é turbo. Bexiga! Tô fazendo algum bagulho mesmo, hein? Tô querendo prender os lombinhos lá, hein? Tá, bexiga! Logo, quatro rotas a impressão minha? Não, aqui não é rota não. Não? Não. Choque? É, troca de choque. Ixi, mano. Aí lascou. Também tô achando que vai ter uma novidade pra mim, mano. Olha os caras indo embora, indo atrás dos caras. Lá embaixo. Olha o Corvette. A roda é grande assim, não? Nossa, mas eu... É o tamanhozinho da porta, mano? Eu acho que minha barriga não passa naquela porta. Ah, rapaz. Mas atrás, atrás... É fabricante, não pensa que a gente... Carlos Alberto tinha um desses. Esse carro eu acho bonito pra caramba. Eu tinha um desses, cara, da Praça Nossa. É aquelas mini Kombi ali, ó. O cara nem fala mais comigo mais, né? Ai, saí do grupo, mano. Será besteira só.
Aí é boa, hein? É MC, cara. Você dirigiu já posto já? Não, nunca. Só a borda, só. É forte. Muito forte mesmo? É. É como se tivesse alguém fazendo isso aqui com você, né? Isso mesmo. E aquelas motos elétricas? Olha o fundo. Tá levando uma bicicleta. Cara, parece um cara viado. Tá uma moto, cara, solta uma bicicleta, mano. Pô, deixa eu falar um negócio pra você. Vai ter aquela situação que a gente tá falando do Golf. E ele só tem aquele. Aquele carro lá é aquele que merece o carro. Você vai querer comer um arroz com feijão? Não, por mais que você goste, se você comer vai muito, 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 você é louco. Entende? Qualquer coisa, qualquer coisa. Mas então você vai comer brigadeiro. Só com panela nós comemos brigadeiro. Na metade. Nossa, tá baixo, hein? Caramba!